Olá, seja bem-vindo ao curso de As Bases Químicas da Vida voltada para o Enem. Eu sou o professor Anderson Covas, possuo formação acadêmica em Ciências Biológicas e atuo como professor de Biologia do Ensino Médio como coordenador na mesma unidade educacional. Executo pesquisas sobre a formação de professores e os processos de avaliação utilizados nas unidades escolares. Então vamos para a nossa aula de carboidratos 2, polissacarídeos, glicolipídios e glicoproteínas. Então vamos para os polissacarídeos. Os polissacarídeos são glicídios hidrolisáveis, formados por mais de 10 moléculas de monossacarídeos ligados entre si através de uma ligação glicosídicas, constituindo ao longo das cadeias lineares ou ramificadas. A hidrólise destes compostos origina elevada quantidade de monossacarídeos e, ao contrário dos mono e disacarídeos, essas moléculas são insolúveis em água, não interferindo no equilíbrio osmótico celular. Os polissacarídeos, então, podem ser classificados em homopolissacarídeo e heteropolissacarídeo. A hidrólise dos primeiros originam-se várias unidades do mesmo monossacarídeo, tal como, exemplo, os polissacarídeos de amido, glicogênio e celulose. Pelo contrário, a hidrólise dos heteropolissacarídeos produz diferentes tipos de monossacarídeos, tal como se verifica nos polissacarídeos ácido hialurônico e condroitinos fosfato e a heparina. Aqui nós conseguimos ver o polissacarídeo, o primeiro que é um amido, ele é um polissacarídeo de reserva energética dos vegetais. As batatas, arroz e a mandioca estão repletas de amido armazenado pelo vegetal e é consumido pela espécie, consumido em épocas desfavoráveis pela planta. O homem soube aproveitar dessa característica e passou a cultivar os vegetais produtores de amido. Okay. Também tem o glicogênio, que é um polissacarídeo de reserva energética dos animais, portanto, equivale ao amido dos vegetais. E a celulose, que é o polissacarídeo de papel estrutural, isto é, participa da parede das células vegetais. Então, os polissacarídeos, ou seja, os monossacarídeos, podem ser combinados, formados. Os chamados polissacarídeos são moléculas grandes, lineares, sem ramificação ou ramificadas, compostas geralmente de um único tipo de monossacarídeo, como a glicose. Os polissacarídeos apresentam duas funções de extrema importância para os seres vivos. A primeira é de reserva energética. Muitos seres armazenam glicose na forma de polissacarídeos, como amido e glicogênio. Conforme a gente acabou de ver naquela tabela, formando-se então por nutrientes e moléculas de glicose unidas entre si. O amido é produzido somente por células vegetais e o glicogênio somente por células animais. Quando necessário, os polissacarídeos de reserva podem ser convertidos novamente em moléculas de glicose, principal fonte energética. Assim, esses polissacarídeos constituem uma reserva de energia que pode ser utilizada posteriormente. E outra grande importância e função para os seres vivos é a função estrutural, porque o polissacarídeo mais abundante na natureza é a celulose, composta de moléculas de glicose. Ela tem função estrutural e forma os envoltórios relativamente rígidos das células vegetais, chamadas de parede celular. A madeira e o algodão, por exemplo, são formados predominantemente pela celulose. Então, pessoal, essa é a importância do polissacarídeo. Então, vamos ver agora sobre os glicolipídios e glicoproteínas. Os glicolipídios são lipídios anfipáticos, contendo uma porção hidrofílica, geralmente referida como grupos de cabeça polar, que é composta por unidades de carboidratos, de onde origina o seu nome. Ok? Então, sua produção lipídica é referida como cauda hidrofóbica, geralmente constituída de cadeias alifáticas e de ácidos graxos. As duas classes principais de glicolipídios são
os gliceroglicolipídios e esfingoglicolipídios. Os gliceroglicolipídios são glicolipídios formados por monossacarídeos ou oligossacarídeos ligados a uma hidroxila presente na unidade de glicerol. As glicoproteínas são proteínas que contêm cadeias de oligossacarídeos que glicanos covalentemente ligados a cadeias laterais de polipeptídeos. O hidrato de carbono é ligado à proteína numa modificação translacional ou pós-traducional. Este processo é conhecido como a glicosilação. Proteínas extracelulares, segregação geralmente glicosiladas em proteínas que possuem segmento que se entendem no meio extracelular. Os segmentos extracelular também são glicosilados. Então, pessoal, a glicoproteína são facilmente marcadas com corantes PAS, que é ácido periódico, que utiliza na histologia para identificar células em alto conteúdo glicoproteico. As células assim são marcadas são ditas de PAS+. É um exemplo de célula rica em glicoproteína, a célula caliciforme, ampla distribuída por diversas mucosas do organismo. Então, pessoal, os glicolipídios e glicoproteínas. Muitos glicídios associam-se a outros compostos formando moléculas híbridas. As paredes celulares das bactérias, por exemplo, não são compostas apenas de carboidratos. Essas moléculas unem-se a proteínas e resultam nas chamadas glicoproteínas. Outras glicoproteínas, como os mucopolissacarídeos, servem como lubrificantes e protetores das vias aéreas e do trato digestório, protegendo nossas células contra agentes químicos e partículas. A associação de glicídio com lipídio resulta nos chamados glicolipídios, que são encontrados basicamente nas membranas celulares. Então, pessoal, essa aí foi a nossa aula sobre carboidratos 2, polissacarídeos, glicolipídios e glicoproteínas. Então, obrigado por assistir mais essa aula. Estou te aguardando na nossa próxima aula. Até lá!